Ben, on pense que nous acreditamos até no fim. Em cima de tudo, foi um bom jogo. Que as duas equipes lutaram para ganhar. Felizmente, nós marcamos no fim. É melhor um ponto que zero. Mas ainda também falta muito jogo. Vamos começar a ver jogo após jogo. Ainda, o campeonato ainda está no início. Mas, em cima de tudo, foi bom jogo e todo mundo saiu satisfeito. Podíamos ter ganho. Muito trabalho, muita luta. O campo não permite jogar mais futebol. Acho que as duas equipas tentaram fazer o melhor que puderam. É um derby e um derby pode sempre cair para alguns lados. Não caiu para lado nenhum. Podíamos ter ganho, mas infelizmente não foi possível. Só tenho pena também que a arbitragem tivesse desequilibrado do ponto de vista emocional após o 1-0 nosso. Não percebo porquê. Parece que de repente passou a ver as coisas um bocadinho ao contrário. Inclusive, antes do gol deles, há um penalti claríssimo. Vocês vão poder ver nas imagens. Nós já estivemos ali a ver e é claríssimo, mas ok. Faz parte do futebol, um ponto para cada um. Vamos em frente e continuar a trabalhar para ganharmos o próximo jogo.